Outra coisa interessante, grave isso, hein? É importante. Isso é muito importante. Coisas que talvez passam despercebido aqui na palavra e você nem percebe. Veja aqui um trecho tão curtinho, mas tem tantos ensinamentos. Isso é muito interessante, talvez seja mais interessante de tudo que eu falei até agora. Não é Jesus que vai até o cego, mas é o cego que vem até Jesus. Não é Jesus que vai até você, é você que vem até Jesus. Quando você está doente, não é o médico que vai na sua casa, é você que sai de casa e vai até o médico. Você que vai na clínica, você que vai no hospital. Jesus acredita em você, meu irmão. Não espere aí sentado.